boca. Galera, vídeo novo. Galera, hoje estamos aqui, ó, nessa estradona aqui, mas meus parceiros aqui, porque hoje a gente recebeu um convite do meu amigo Zaqueu. Então a gente vai lá, galera, ver o que é que ele vai fazer com a gente lá. E a gente tá indo aqui, a gente recebeu o convite, estamos aqui com o Pitulinha Show, Laíto, o Luca e o Gordão de Aço do Forró. Então, galera, vamos lá, vamos ver o que é que o Zaqueu tá preparando pra gente lá. Entende, galera? E aí, galera, já estamos aqui, ó, com meu amigo Zaqueu. Chega mais aí, cabeludo. Estamos aqui com meu amigo Zaqueu, que fez o convite pra gente vir aqui na casa dele. A gente já tá aqui. E agora você vai dizer o que é que você chamou a gente aqui. Por que foi? Chamei o meu amigo aqui pra nós fazer aqui a moagem de cana aqui. Moagem de cana. Então, galera, a gente vai ver. Eu nunca moei moagem, né, o nome. Moagem de cana, e a gente vai fazer. Já tá aqui o negócio aqui, ó. Cadê as canas? Nós vamos ali tirar. Pois pronto, galera, acompanha o vídeo até o final. Vamos botar essa galera aqui, ó, pra cortar as canas e moer agora. A coragem daquele dali já, ó. Pois vamos, bora lá. Vamos pras canas, vamos tirar as canas. Vamos lá, vamos tirar as canas. Bora pras canas. Bora, Pitulinha. Vamos cortar a cana. Quer tirar dela, bora todo de novo. Não, não. Cana de qualidade, olha o tamanho da cana. Já é grande, viu? É. Não precisou nem cortar. Pense num profissional. Thank you.
Hã? Vai pra cá. Cabeludo. Vamos lá. É. A boagem. Aliás, grandona, eu tirei uma grandona. Tá aqui o ajudante aqui. Aqui, aqui. Tá mais grande. Aqui é grande. Aí. Bora, vocês não pedem a garrafa de cana? Apoia. É, quando o trabalhador é profissional, nem a faca não aguenta, ó. Matou o Silvio. Parece que tá bom, né? Vou botar pra ali, vou botar pra ali. Bora pra cá, bora pra cá, cabeludo. Dá um close aqui, meus aqui, o cara aqui que é o profissional da cana. Galera, acompanha o vídeo que já já vai sair garapa. Daqui, pai. Daqui, pai. Daqui. É bom, é, Laís. Olha aí, galera, o cabeludo show aí, ó. É bom de cana, vai aí, cabeludo. Na espadinha. Ixi, Maria. Vira pra cá, Laís. Ave Maria. Já rola, Chiluquinha. Galera, acompanha o vídeo até o final. Vamos ver o que é que vai dar dessa moagem aqui, viu? E tá ali o bordão de aço ali, ó. Tem que ter ali o cara do braço. Mas mostra o braço aí pra negar aí. É. É o cara que vai fazer a girar com o meu nome ali da bicha ali? Engenho. É a engenho, cara. Aí já contratamos o bordão de aço só pra isso mesmo. Aí, pessoal, ó, aqui o meu amigo Zaqueu, ele espanca a cana, que é pra ela poder dar mais, é o caldo, né? Aí ele fica espancando logo ela antes de botar lá na engenhoca. E aí, galera, começou aqui a moagem, ó. O Luquinha, mas o Júnior Viana. Júnior Viana aqui é o cara da cana aqui. E vai botando na engenhoca. Luquinha já começou a ficar amarelo. Tá amarelo. Júnior Viana, diga aí pra galera como é bom a garapinha de cana. Pra garapinha de cana, com um pastelzinho bem gelado. Ai que raio bom, né? Nem é bom, né? Pastel já não. Começa mole, hein, né, gente? Se trazer o bar daí, cai. Estava, né? Bora, cabeludo, arrocha. Aí. Oxe. Não deixa nem. É duro. A panela tá enchendo. Vai
que é melhor. É uma batalha. Bora lá aí, o cabeludo já travou o espinhaço. Já cansou. Dá o motor. Arruma a máquina. Tem potência, menino, aí? Tá traçado, viu, homem? É porque eu não comi com os punhos, não. Olha mais. Você fala primeiro. Depois é o pitulinha. Na que eu tô malhado, ó. Olha a pontinha aí, ó. Mandei coisa assim. Arrocha. Vamos arrastar isso aqui. Ah, agora foi. Eita, negócio difícil. Olha aí, olha. Tô ali, fui na lama. Tá rodando, quer saber? Olha, eu fiz isso encaixar no meio. Já voltei. Bora lá, Ito. Bota esse encaixar no meio. Dá o close do lá, Ito, aí, só chupando a cana ainda. Agora sem cana. Morre, morre. Olha o galinho. Esse finalzinho é difícil. Ah. Olha, tu é doido, doido. Vai. E aqui o meu amigo Zaqueu. Zaqueu, diga aí pra galera aí que não lhe conhece, aí a galera do YouTube aí. Da onde é que você mora aqui? Qual é o seu local aqui? Mora aqui no povoado Vaz, município aqui de Domingos Mourão. Isso. Tá aí, galera. Meu amigo aqui é do povoado Vaz, município de Domingos Mourão. Aí convidou nós aqui, ó. Já tem um triste ali, ó. E já tá com os queixos tudo doído de chupar cana. Convidou nós aqui, ó, pra fazer a moagem de cana. A rocha, Luquinha. Agora é que tá começando. E aí, pessoal, demos uma pausazinha aqui, ó, na moagem de cana.
Olha ali, ó. Agora é só no milho cozido. E é bom, galera, ó. E aí, galera, estamos chegando aqui no finalzinho do vídeo. A última cana aí, ó, o tamanhozinho da cana. Foi bom demais, galera, aqui a moagem de cana. E tá aqui o resultado, ó. Olha o tanto de garrafa racheia aqui, ó. Caiu. Só no caldo de cana. E agradecer também ao meu amigo Zaqueu aqui pelo convite. A gente vem aqui fazer essa moagem de cana, né? Valeu, meu amigo, muito obrigado. Galera, e o vídeo tá quase terminando. Então compartilha o vídeo e deixa o like. Vamos ver só o finalzinho aqui do Laíta aqui botando a língua pra fora. Bora, menino. Tá uma pessoa que vinha só beber a garapazinha, foi? Isso. Fala aí, falta outra banda. Ai. Falta outra banda, menino. O bicho chegou, foi fervendo. Ei, cadê a tampa do radiador, menino? Ah, tá aí. Encheu. Encheu. Dá mais. Encheu. Acho que ela tá fora de tempo, porque ela tá. Chegou aqui fervendo.